Bate, ser-lhe aberto. Pede e receberás. Pede e receberás. Neste momento. E neste momento. Vou bater a porta do teu santuário. Vou bater a porta do teu santuário. E pedir-te para os anjos e os arcanjos que são os teus mensageiros. E pedir-te para os anjos e arcanjos que são os teus mensageiros. São os médicos e as enfermeiras do espaço. Que são os médicos e as enfermeiras do espaço. Que venham me fazer um curativo espiritual. Que venha me fazer um curativo espiritual. Para retirar de mim. Para retirar de mim. As dores. As dores. Perturbações. Perturbações. Tristeza. Tristeza. E angústia. E angústia. Que o Deus Todo-Poderoso. Que o Deus Todo-Poderoso. Esteja dentro de mim para me curar. Esteja dentro de mim para me curar. Adiante de mim para me guiar. Adiante de mim para me guiar. Atrás de mim para me defender. Atrás de mim para me defender. Em cima de mim para me proteger. E acima de mim para me proteger. Misericordioso Pai. Misericordioso Pai. Derramaste teu precioso sangue na cruz para nos libertar. Derramaste teu precioso sangue na cruz para nos libertar. Por esse precioso sangue. Por esse precioso sangue. Eu te peço, meu Pai. Eu te peço, meu Pai. Que me liberte. Que me liberte. Das influências maléficas. Das influências maléficas. Dos maus espíritos. Dos maus espíritos. Espíritos obsessores. Espíritos obsessores. Do feitiço da macumba e da magia. Do feitiço da macumba e da magia. Esses demônios são causadores de e esses demônios que são causadores de tantos males. Tantos casais separados. De tantos casais separados. Filhos viciados e revoltados contra os pais. Filhos viciados e revoltados contra os pais. De tantas falências e negócios atrapalhados. De tantas falências e negócios atrapalhados. Ciúmes, inveja e ódio entre as famílias. Ciúme, inveja e ódio entre as famílias. Pai, e nesta hora te peço, meu Pai, que retire esses demônios, que os encaminhe para o seu devido lugar, e os encaminhe para o seu devido lugar, e que a tua bênção, meu Pai, e que a tua bênção, meu Pai, e a bênção de nossa mãe do perpétuo socorro, e a bênção de nossa mãe do perpétuo socorro, desça sobre mim, que desça sobre mim, sobre a minha casa, sobre a minha casa, sobre a minha família, sobre a minha família, sobre o meu trabalho, sobre o meu trabalho, sobre os meus negócios, sobre os meus negócios, sobre tudo que me deste, sobre tudo que me deste, sobre aquilo que vai me dar no decorrer dos tempos, e sobre aquilo que vai me dar no decorrer dos tempos. Amém. Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Porta aberta para a cura do câncer. Porta aberta para a cura do câncer. Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Porta aberta para a cura do câncer. Porta aberta para a cura do câncer. Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Porta aberta para a cura do câncer. Porta aberta para a cura do câncer. Caríssimos filhos, eu quero agradecer a todos por montar a sua oferta. Toda quarta-feira rezar uma santa missa. Construir para a intenção destas pessoas que Nossa Senhora defendesse o câncer. Que Nossa Senhora multiplicasse os bens. E uma carinha de poupança que fizemos após que faça pós-morte. Todos esses bens, esse suor, é empregado aqui, meus filhos. Vocês podem ver tudo que tem aqui, eu doei para a igreja, porque eu não trouxe nada quando vim na terra, e quando for retornar para o meu lugar, não vou levar nada, além de puxadinho no bolso para desmembrar, para registrar, mas essas são as leis da terra. Eu quero deixar, estou muito contente que nenhum de vocês vão partir até o ano que vem. Todos que estiveram aqui podem ter certeza que vão voltar. Já vos convido para o dia 11 e 12 de dezembro, se um no sábado e domingo do ano que vem. Gente, uma boa viagem a todos de retorno e volte com Deus e a bênção de Nossa Senhora. Muito obrigado a todos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Mais uma vez pedimos escusa de nós não podermos fazer churrasco, de não podermos fazer a coroação nessa hora, só que o ano que vem continua sendo a 47ª, porque essa aqui não podemos coroá-la a ela por causa da lei que tem. Muito obrigado, gente, e uma boa viagem a todos.
quem for trante as flores quiser depositar no... A todos os que nos assistem, a nossa saudação, louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Ontem aqui na vila, ontem era mata, hoje somos uma vila-cidade. Nós estamos aqui por determinação de cima. Aqui Nossa Senhora pediu, eu podia estar em qualquer cidade, onde dar conforto para a todos aqueles que nos visitam, mas Nossa Senhora pediu que aqui era a casa dela, a moradia dela. Por isso que nós estamos aqui, entramos no mato, não tinha nem estrada, abrimos a estrada, e tudo que se constrói, tudo que se faz aqui, é por determinação de cima, sob a ordem dela, né? Então nós estamos aqui na Romaria, por exemplo, já passou 46 anos que eu dou a bênção contra os males do câncer por um ano. E graças a ela, até hoje não veio um me cobrar, dizer, eu estive na Romaria durante o ano se manifesta o câncer. Eu recebo todos os meses o boletim da Organização Mundial de Saúde para ver quantos brasileiros que partiram, quantos pais de família, quantas mães de família, que muitas vezes morfina não acalma a dor do câncer, mas a maior dor é deixar os pais, deixar os filhos que não sabem que madrasto, que padrasto vai adotar. Portanto, nos convidamos para isto, que venha a bondade infinita de nossa mãe, ainda dá para aquele que acompanhar a procissão de São Domingo, procissão penitencial, ou trabalhar para a festa, ela dá um ano de indulgência, é uma bondade infinita. Então, eu espero que todo mundo entenda isso, para nós afastar esta terrível doença que rouba muitos pais, muitas mães de família, muitas crianças que não chegam nem a conhecer o que é o mundo, e no entanto o câncer os leva ou rouba. Também eu quero aproveitar esta oportunidade de convidar para a Semana Santa que venha passar uns 3 dias aqui conosco, quinta-feira santa, às 3 horas da tarde. Nós temos a instituição da Eucaristia, a bênção dos Santos Óleos. Sexta-feira de manhã, nós temos às 9 horas, então, a Via Sacra, o piedoso exercício da Via Sacra. E depois do terço, à tarde, às 3 horas, temos o ofício das trevas. Mas realmente, como aconteceu em Jerusalém, nós não mudamos um amém a mais, um amém é a realidade. E depois à noite nós temos então a procissão luminosa ao Morro do Calvário. Lá é feito a unção com os santos olhos. Deus Todo-Poderoso te liberte das influências maléficas e te cure das doenças físicas. E Deus deu a oportunidade que aquele que acompanhar esta procissão terá um ano de indulgência. Aqui muita gente vem dizer, mas essa missa é nova. Não é nova não. Você tem um santo dentro da igreja porque se criaram dentro dessa igreja, só que era em latim. Você rezava intro e altar em Deus, a cristão a Deus gratifica a juventude minha. Hoje se reza, subirei o altar de Deus, a Deus que alegra a minha juventude. Porque quando que é aumentada uma palavra ou diminuída uma palavra, não é mais a palavra de Deus. Hoje, por exemplo, o nosso catecismo, Se o senhor falar com as pessoas há mais de 60 anos, todos eles foram batizados dentro dessa igreja, aprenderam a doutrina que era esse cristão. Sim, eu sou cristão pela graça de Deus. Qual é o verdadeiro cristão? É aquele que crê e professa a doutrina de Cristo e não dos homens. Então, é assim que nós funcionamos. Hoje eu vim aqui para a igreja conservadora. Nós conversamos, continuamos aquilo que era antes do Concílio Ecumênico Vaticano II. Os homens fizeram eles de Deus, inventaram uma missa, inventaram uma doutrina, inventaram um curso que para estas pessoas acha que nem Cristo, no batizado dele não valeu porque João não ordenou a José e Maria Santíssima fazer curso para batizar o filho. Então isso são coisas que Cristo deixou 7 anos de inocência e perdão para batizar, crismar e fazer a primeira Eucaristia. Ainda ele disse, deixais vir a mim os pequeninos, porque deles é o reino do céu. Antes de escondurizaram os meus pequeninos, atai-vos uma mó de banho no pescoço e jogue-se no fundo do mar. Então nós estamos seguindo tudo aquela doutrina que Cristo deixou os apóstolos, os mandamentos da lei de Deus, os 7 sacramentos. Nós não temos curso para batizar nem para casar, porque está aí essa estatística.
quando que eu consegui a Igreja de Cristo, a religião católica, não se ouvia uma separação de casal a cada 3, 4 anos. O ano passado, retrasado, as estatísticas estão aí, 5 milhões e 800 mil brasileiros se separaram. Então vale a pena o curso? Não vale. Tem que fazer as coisas de Deus. E nós, por exemplo, aqui, nós temos o Natal para nós, é o presépio, é o nascimento de Jesus. Aqui não tem nada de Papai Noel, que chegaram a trocar o nascimento de Jesus, o Natal, que é tão grandioso, festejar o nascimento de Jesus, foi trocado por um palhaço chamado Papai Noel. Então essa é a nossa igreja, a igreja antiga, que sempre teve, só que nós mudamos do latim para o português. E aí nós temos tudo. E nossa hora determina, aqui nós temos custo, tem que custar, mas ela determina em nós. E aproveito esta oportunidade também para convidar a Romaria, agora sempre o segundo sábado e domingo de dezembro, nós temos a Romaria. Mas sempre, eu sempre falo assim todos os dias, que custa mais barato uma viagem aqui do que a consulta médica, do que a cirurgia, do que aplicações, do que o enterro. Que todos os dias eu atendo sempre pessoas portadoras de câncer, 5, 6. Semana passada tive atendendo 11 pessoas portadoras de câncer. Então, muitos vêm com a cara de desculpa. Ah, eu não pude porque tinha vaca para tirar o leite, outro porque era caminhoneiro. Mas não existe para essa doença, não existe profissão. Ela pega mesmo. Portanto, eu convido a todos que estão nos assistindo, bastante tempo, até dezembro. Vão guardando dinheirinho, vão contratar, convide o pai, a mãe, o sogro, a sogra, contratem uma van, um ônibus e vamos combater esta terrível doença, volta novamente, que rouba muitos pais, muita mãe de família e muitas crianças. Oremos, misericordioso Pai, nesta hora venho pedir a tua bênção e a bênção da nossa mãe do perpétuo socorro sobre os proprietários que estão aqui filmando e sobre todos aqueles que veem este vídeo, para que seja abençoado por Deus, que seja abençoado o trabalho, os negócios, a criação, a plantação, os carros, as máquinas, enfim, sobre tudo que destes a Ele, meu Pai, que seja por ti abençoado pelo poder do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Também eu quero aproveitar a oportunidade, porque Nossa Senhora dá para aqueles que acompanhar a procissão de São Domingos para cá, que é a procissão de penitência, um ano de perdão, um ano de inocência. Então, eu quero convidar este povo para que participe e aquele que ajuda a trabalhar na festa também ganhará um ano de inocência. Nós temos muito preocupado também com esta doença do vírus, que eu venho há 62 anos avisando que chegava o dia que chegava esta doença. E ele está aí, né? Tudo que eu falo, por isso que eu sempre digo grave, porque tudo que eu falo eu recebo de cima, porque aqui tudo que se vê, tudo desenhado de cima, tudo sob a proteção de Deus e